dia da mole. Dia da mole. Esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação de Maria Chique Boutique, com muitas novidades aí daqui a pouco que a gente vai estar mostrando para vocês. Alecrim também com uma linha especial de mobiliário que está chegando na loja. Vale a pena você conferir. Via Vai gravou um editorial, a loja de Cascavel, dentro do supermercado. E daqui a pouco a gente mostra essas imagens e vale a pena você conferir esse editorial com peças especiais para o seu dia a dia. Calçados Rosa com mais novidades, muita coisa bonita chegando na loja. Alguns dias atrás teve o desfile e eles já receberam mais novidades. Vale a pena você conferir o que é moda daqui a pouco aqui no Calçados Rosa. Metro Quadrado de Cascavel também participando do programa. Simara Ibrahim Largura, que é a proprietária da loja, está fazendo uma promoção em algumas peças com desconto especial, mas peças de primeira linha que vale a pena você conferir. E o que encerra o nosso programa é o desfile de Alexandre Herskovitch no feminino. Um desfile limpo, bonito, bem, peças bem cortadas, com muito branco. É o desfile de verão do Alexandre. Mas isso para finalizar o programa. A gente começa com Maria Chique Boutique.